Oi pessoas, eu Zinga aqui e hoje vamos falar de Araricá, a cidade das azaleias. Pra quem não conhece, Araricá é uma cidade gaúcha do Vale do Rio dos Sinos com cerca de 5 mil habitantes, coladinha em Novo Hamburgo, Sapiranga, Nova Hartz, Parobé e Taquara, distante uns 70 km de Porto Alegre. E pra quem não sabe, o nome da cidade significa Mata do Rio das Araras em Tupi por causa da enorme quantidade desses bichos que foram encontrados ali no passado. E coisa louca nessa cidade, a famosa Festa do Boi Carreiro, que basicamente é uma festa comunitária pra comemorar o Dia do Colono, mas que só dá as soberanas tentando pegar o porco na lama. Mas tem também a Festa das Azaleias, que rola por lá e vem gente de tudo quanto é canto do estado prestigiado. A gente gosta dessa época porque daí todo o estado descobre onde é que fica Araricá. E sonho de todo guri novo é um dia ir pro bar Sociedade pra jogar carta, tomar um chopp louco e fofocar sobre a vida das pessoas da cidade. Compadre, tu viu que o filho do Stadler levantou tarde de novo hoje? Eu acho que ele não tá mais lá no mercado não, hein? E como a cidade é pequena, não existem muitas opções pra sair à noite. Então o negócio é ir nas festas do barracão da igreja ou então lá no ginásio de esporte. Aí depois sai todo mundo junto pra ir tomar umas bira no tute e comer na azaleia. Povo bem unido esse, não. Mas não se iluda que pelo tamanho da cidade não existam divisões de povo. Lá tem uma rixa dos que moram do outro lado da RS-239 com os que moram lá do lado do centro. Desculpa, mas o nosso amor não pode continuar. Você mora do outro lado da faixa e eu moro no centro. Nossos pais nunca nos aceitariam. E pra quem tiver empenhado com problemas de falta de gasolina, algum dia lá na cidade é só procurar o Mateuzinho do posto Flex, que até rola um descontinho na gasolina. E Araricá é uma cidade calma e pacata. Não existem roubos, nem assalto, nem mortes, nem uso ou tráfico de drogas. E tu sabe por quê? Porque todo mundo fez o ProERD com o Soldado Ramos. ProERD é o programa, ProERD é a solução. São vocês lutando contra as drogas, ensinando a dizer o quê? Não. Isso aí! Eu preciso confessar que eu já fiz o ProERD também uma vez na vida. E como falamos de uma cidade pequena, em Araricá as pessoas só pegam gente de fora da cidade. Porque lá tu sempre corre o risco de pegar a ex de um amigo teu. Mas não se engane achando que lá não tem motel. Tem sim. E dois por sinal. O Pepper e o Veneza. Mas só dá gente da cidade vizinhas porque os araricenses conhecem todo mundo e fica meio feio saber quem pega quem lá. E se você gostou desse vídeo, não esquece de curtir e compartilhar com seus amigos. Também de escrever aqui embaixo sobre todas as outras coisas que acontecem em Araricá. Essa cidade enorme. Gente, meu nome é Diogo Leuzinho, aqui estão minhas redes sociais, por favor me sigam nelas. Um beijo no coração de vocês, na teta também, e até a próxima.